e agora, valendo um carro 0 km, atenção, dica número 1, Cláudia Helena. É uma série brasileira. Dica número 2. Estreou em outubro de 1972. Dica número 3. Segunda versão começou em março de 2001. As duas estão esperando, na verdade, a dica número 4. Conta as histórias de uma família do subúrbio. Dica número 5. A pista qual é, Cláudia? Foi adaptada para o cinema em 2007. E a Raquel já saiu. Na tela do computador, a Fernanda tenta saber tudo direitinho, por isso que agora ela bate o impulso para tentar. Fernanda e Raquel. Fernanda Dávila, Raquel Gutwillen. Tentando descolando o velcro. A decisão que vale o carro 0 km. Muita agilidade, muita destreza, especialmente agora nessa terceira etapa. Agora que cola tudo, é velcro agarrando, velcro colando. Cada uma tem uma tática, estão praticamente em igualdade de condições. É a decisão do sufoco de hoje. Duas estrelas do Balé do Faustão, Fernanda Dávila e Raquel Gutwillen. Raquel Gutwillen e Fernanda Dávila. Quem será a ganhadora do carro? As duas estão de pé, como você está vendo, se livrando dos velcros. Tem muita areia para chegar. 15 minutos é o tempo. Pouco à frente a Raquel. Fernanda saindo agora. É a reta final da decisão. Raquel Gutwillen entrando nas cortinas de velcro. Aqui atrás a Fernanda Dávila. Vamos ver quem chega primeiro aqui. Letícia Vaz com a chave do carro 0. Roberta Portela aguardando. Vamos ver quem leva o carro 0. Credicar oferecendo a final do sufoco. É a decisão, galera. A Fernanda tá aqui também. As duas estão na saída. Olha o desespero. Fernanda Dávila e Raquel Gutwillen. A grande decisão do sufoco. Está aqui a Fernanda tentando se livrar do velcro. Do outro lado, Raquel. O sufoco é um oferecimento da Credicar. As duas se debatendo, lutando contra a cortina de velcro. Conseguiu a Fernanda. Se a Fernanda errar, a
Sorte passa pro lado da Raquel, que continua enrolada no velcro. Robertinha, quantas dicas a Fernanda pegou? 6 dicas. 6 dicas. É uma série brasileira. Estreou em outubro de 1972. A segunda versão começou em março de 2001. A Raquel continua se desvencilhando do velcro. Conta as histórias de uma família de subúrbio. 5. Foi adaptada para o cinema em 2007. 6. Jorge Dori e Heloísa Mafalda foram Lineu e Nenê. Resposta, Fernanda Dávila. A Grande Família. Acertou! Fernanda Dávila! A vencedora do sufoco de hoje. Obrigado, Raquel Gutwellen, que foi uma oponente sensacional. Que adversária, Raquelzinha. Portanto, valorizando ainda mais a super vitória de Fernanda Dávila. Credicar, sua vida ainda melhor, ofereceu sufoco aqui no Domingão. E que sufoco! A vitória de Fernanda Dávila, faturando um carro 0 quilômetro no sufoco de hoje. Um oferecimento da Credicar, a felicidade dela, bicho. Não recebeu o carro ainda, mas já tá contando, né? Rindo, pastor. Essa, maior sorriso do balé. Fernandinha Dávila. Então, galera, Credicar ofereceu com a direção de Cris Gomes, assistente Paulo Nogueira, cenografia de Barino e montagem de Alexandre Gama. O sufoco com as bailarinas do Domingão.